so she never takes the fish to live yet. Pretty, I mean, look at her. Tá bom, eu vou cancelar o compromisso das duas. Ótimo, amor. Eu quero você algemada no chuveiro. Uma vez tentei hablarle assim a minha mulher, não terminou nada, vi. Você é toda molhada. Que tal? Alô? Ei, desculpa, eu sou só uma nobrista. Ui, manobrista? Ai, eu sou uma safadinha rica. O que eu faço comigo, Fala. Um momento. Alô? Tenha um bom dia, Gordon.